Exatamente, Luísa. Eu, inclusive, vou trazer aqui um bastidor desse assunto também, que foi o mais importante aí da semana, porque hoje, mesmo os líderes que apoiam a proposta que trata dessas mudanças sobre aborto, eles admitem, sob reserva, que são baixas as chances de análise do mérito desse assunto nos próximos dias, mérito do projeto. Isso porque, em uma reunião fechada com lideranças partidárias, o presidente da Câmara, Arthur Lira, teria se comprometido com a apreciação dessa urgência. Mas deu ali um recado aos parlamentares: votação em plenário só se houver um texto de consenso. E a avaliação de líderes envolvidos com esse tema é que, ao longo da semana, o assunto foi polemizado e contaminado por discursos políticos, e isso teria afastado a possibilidade dessa pauta avançar rapidamente no Congresso Nacional.